Pessoal, é muitíssimo provável que a SOL, o gás do ecossistema Solana, esteja desenhando uma cunha triangular de caráter ascendente, com a aresta superior flat e a inferior com essa inclinação padrão de 45 graus. Nesse pump do dia 14 de março, ontem a gente fez a máxima em 22.19. Recuamos Rejeitamos a mediana do canal de Keltner numa primeira tentativa. A gente se aproximou muito da média móvel de 200 períodos, que é uma verdadeira instituição. Não é fácil transpassar essa instituição da análise técnica. Uma primeira tentativa naquele pump de 20 de fevereiro também falhou. A gente foi buscar a base dessa cunha. Tentamos, quase se aproximamos no pump de ontem, também falhamos, agora ela tá se confundindo com a linha superior da nuvem, então passa a ser uma resistência mais impactante. A MM200, ela tão logo seja transpassada, vai abrir caminho para a gente tentar romper esse patamar de 26, 27 dólares, que já foi um suporte poderosíssimo. Já foi uma resistência brutal. Uma, duas, três, quatro vezes testada. Na quinta deve falhar, a gente deve acumular. Para aí sim romper e buscar essa congestão aqui na altura de 40. Na projeção, a nebulosidade avermelhada parou de ganhar espessura, o que indicia que os compradores talvez estejam retomando o controle da sol. Daqui a pouco eu volto com a Vax. Vou fazer TRX, que tem muita gente pedindo, Tile, CHZ. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.